Egal, fehlen wir zu mir durch. Thank you.
já. Xixi. Diz ele ninja e eu ninja. Ai. Ah, bora, posso arranjar o seu detector pela é. Estava a arranjar os atacadores. Estás a falar para o Márcio, chegou? Mas vieste para mim? E eu até posso estar a virar de costas. Para o Márcio, não, para o Márcio. Eu disse para o Márcio. Tens sempre o capacete. Está bem, tenho sempre o capacete. E vou meter as calças abaixo da janela. Touch me till I can get my satisfaction. Tonight, we are heroes tonight.
E nós a falarem nesta pé! Olha, isto é W5, quase que era W4! Agora outra vez, virou no poste! Estás a virar fora, caralho, não tremos, caralho! Vamos, isto não tem talho nenhum! E trocaste a baiana por uma onda e uma cena foda! Dá-lhe ali a cavariada! Tudo a gravar, tudo a gravar! Já vou pular a vez! Já vai a moto à vez! Não a metas toda! Agora já podes desistir! Essa merda de estar a ficar sem gasolina para aparecer no filme tem que acabar! No Facebook! Olha, virou o gol! We'll be right back.
eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. We'll be right back.